Por favor. Bom dia de novo. Agora vamos passar para um outro tema. Experiências pedagógicas em políticas e pessoa surda. Vamos convidar para mediar essa mesa Márcia Cristina. Márcia Cristina Paulo dos Santos, do INES. Bom dia. Queria agradecer por ser a mediadora desta sala. Vou convidar esse professor lá do DESU, a professora Aline Lima, com esse sinal. Ela é formada em psicologia e agora está atuando na educação. Ela vai falar um pouquinho sobre a pesquisa dela, sobre o ensino profissional do INES na educação brasileira. Qual visibilidade? O seu tempo, 15 minutos de palestra. Eu queria também convidar minha aluna bolsista. O nome da aluna bolsista, Rosiane Flausino, também é aluna do DESU e trabalha junto na pesquisa com a professora. Bem-vindas duas. Esse é o meu sinal. Bom dia a todos. Eu sou professora do DESU. Também sou formada em psicologia. Dou a disciplina de psicologia no DESU. Na pedagogia bilíngue. E tenho orgulho de chamar a minha aluna. Bom dia, meu nome é Rosiane Flausino. Eu estudo no grupo de pesquisa com a minha professora. Também sou aluna do quarto período, estudo à noite. Agradeço a todos que estão aqui. Então, para eu começar a explicar um pouco da minha pesquisa. O foco da minha pesquisa são os professores surdos. Mas esses professores surdos no INES, que estão aposentados, eles são profissionais também na área da educação, de ensino profissional. Então, a minha pesquisa tem foco nesses profissionais, nesses professores surdos, na atuação deles no ensino profissional. E ela vai explicar o objetivo da nossa pesquisa. A pesquisa ela tem o objetivo de enxergar como esses profissionais dentro do INES trabalham. Esses profissionais, professores, eles fazem como? Eles apoiavam os alunos. Então, esses professores, esses profissionais que atuavam no INES, nosso objetivo da pesquisa era encontrar documentos que relatam a vivência deles dentro do Instituto. Porém, eles ficavam mais no, na parte da do, ar, do encadernação do Instituto. Ainda está indo em pesquisa, ainda não encontramos documento que comprove de certo o que que eles faziam dentro do Instituto, além de ficar no encadernação, nessa parte assim. Então, tem relato dos profissionais que já são aposentados e essa pesquisa ainda está em andamento.
Pode passar. Então, a pesquisa tem foco de atuação. Essa pesquisa de documentos, essa pesquisa documental no INE, no acervo do INES, e também no acervo do levantamento bibliográfico do Instituto, das dissertações e teses. Acervo digital do Instituto. E também dos arquivos do Arquivo Nacional, na Biblioteca Nacional. E essas pesquisas documentais nos ajudaram a coletar dados sobre a atuação profissional. E esse acervo do INES, por exemplo, tinham 33 relatórios antigos do tempo do Império. E esses relatórios faltou dentro do acervo digital e também da Biblioteca Nacional, faltou encontrar alguns documentos nesse acervo. E também um arquivo nacional. Faltou bastante informação. Mas o que nós estamos procurando? Que tipo de informação estamos buscando? Por exemplo, se o documento mostra a formação profissional do INES, desses surdos no INES, e também se o documento mostra informações sobre cursos de formação profissional, se esse documento mostra informações sobre os professores surdos, a atuação deles na educação profissional, e também um outro foco de pesquisa é um levantamento bibliográfico. Então, nós estamos buscando, dentro dessa pesquisa de dissertação e teses, esse ensino profissional. Nós encontramos mais ou menos 284 trabalhos, dissertações, teses, com foco na educação profissional. E nós estamos procurando ainda teses bibliográficas que falam sobre a formação profissional. E esse trabalho de pesquisa, ele nos dará informações que falem das propostas de formação profissional desses surdos. Se essas pesquisas não nos der essa coleção de dados que nós queremos a respeito do INES, como que nós iremos organizar as nossas informações? Quais eram os cursos ofertados? Como era o ensino profissional? Como era a atuação dos surdos como professores? São essas as informações que nós buscamos. Um outro objetivo também, na pesquisa documental, o resultado dessa pesquisa documental e do acervo, feito no acervo do INES, há um tempo atrás eu fiquei muito preocupada em buscar como que era essa atuação dos surdos nos cursos de formação profissional. E eu pensava, eu não tenho tempo, vai demorar muito. Porque eu, na verdade, eu procurava o sinal antigo de oficina, que era esse, sinal, oficina. E eu conhecia as oficinas já. Eu começou em 1870, mais ou menos. E eu pensei, o que que se ensinava nesse ensino profissional? Ele começou em 1870,
Mas não foi isso. Os relatórios nos mostraram, nesse acervo do INES, outras informações, que existia sim propostas de informação na época, de formação na época do Rouet. Propostas de formação de curso profissional de desenho. Também de escrituração mercantil, propostas de formação desse curso, também agricultura, também prática da agricultura, tinha curso de formação profissional também, as propostas nessa época, trabalho de costura, que era só para mulheres surdas, e também propostas de curso de formação para elas. Então, na verdade, eu pensei errado inicialmente. O acervo do INES me mostrou isso. Me mostrou essas propostas de formação que começou junto com o início do INES, com a fundação do INES. A busca no acervo me mostrou que a professora Solange Rocha já havia divulgado e informado sobre o trabalho do professor surdo nas oficinas de sapataria. Isso começou em 1871. E os relatórios do diretor Tobias, na época, Tobias Leite, ele fez um relatório onde constava alunos como Joaquim, do Maranhão, onde ele aprendeu a oficina de sapataria. E depois disso, ele fez sapatos para todos os alunos surdos. E ali mostra que esse Joaquim Maranhão, ele não tinha pais surdos, e eles não, os pais não tinham noção do quanto ele aprendeu. E ele era órfão. Próximo. Essa pesquisa, ela também bibliográfica, ela também tem mostrado outros resultados do que falta ainda pesquisar, do que falta ainda estudar na educação e na formação profissional de surdos no INES. Faltam muitas informações ainda. Nós descobrimos 284 dissertações e teses. 284. Só que 20 apenas explicam de fato a educação profissional de surdos dentro da área de educação profissional. Próximo. E também faltam algumas referências na área de educação profissional. Então, se o tema, dentro da área da educação profissional, nós temos como referência nacional o professor Luiz Antônio Cunha, ele pesquisou, sim, sobre educação profissional em nível profundo. E ele tem 3 livros falando a respeito disso, explicando detalhadamente a educação profissional no Brasil, de surdos no Brasil. E o INES nos mostrou isso, que só tem o primeiro livro com essas informações do INES. O segundo e terceiro eu não encontro, não se tem informações do INES. E também a outra referência de educação de surdos é o SCLIA, que trabalha com um tema específico, SCLIA,
explicando, por exemplo, que o surdo não podia escolher que profissão seguir. E também a Klein, Madalena Klein, que também pesquisou sobre a educação profissional de surdos. E ela explica algumas propostas de formação profissional que foram iniciadas dentro do INES. Mas ainda não se sabe quais oficinas eram ofertadas. Em 1960, a Klein ainda não se sabe quais eram essas oficinas. Elas aconteceram, existia formação profissional no INE, sim, mas essa pesquisa não encontro nela nenhuma oficina específica. Então, parece que o professor surdo, a atuação desse professor surdo no INES, as pessoas ainda não entendem muito bem. Falta informação acerca disso. E isso é importante, que tenham professores surdos, sim, no INES. Parece que a questão da acessibilidade... São dois caminhos importantes. O primeiro... A educação profissional no Brasil, valorização, porque não existe ainda hoje a valorização, porque a maioria dos pesquisadores querem se debruçar sobre a educação escolar. Educação profissional não é um assunto muito tratado. E também um outro caminho são as pessoas surdas, que sofrem ainda hoje, sim, preconceito. Então, se o professor é surdo, também a atuação na educação profissional para ele é menos vista ainda, com mais preconceito ainda. Então, falta de divulgação e valorização desse trabalho, dessa atuação. Porque a atuação do professor surdo no INES é muito importante. E nós apresentamos esses resultados. O primeiro... Alunos surdos que conseguiram ser profissionais em diversas áreas e também a atuação desses professores surdos. Também o professor surdo atuando, influenciando outros como alunos na sua subjetividade, na sua formação e no seu desenvolvimento da língua brasileira de sinais. Porque tendo um professor surdo, adulto, isso faz com que seja desenvolvido o conhecimento da língua de sinais muito melhor. Então, nós precisamos de estratégias de divulgação dessa atuação do professor surdo dentro da educação profissional no INES. Agradeço, desculpe pelo tempo. Obrigada. Bom, agora vamos fazer uma reflexão de pesquisas relacionadas ao INES, mas vamos antecipar a outra palestra agora, que é o Danilo da Silva, da Universidade Federal do Paraná. A pesquisa dele vai mostrar o perfil dos alunos surdos do INES, alunos surdos no período imperial republicano brasileiro, 1856 a 1896. Esse aqui é o meu tema, alunos surdos no período imperial republicano brasileiro. No período de 1856 a 1896. O próximo slide, por gentileza. Bom, eu vou me apresentar. Eu sou Danilo Silva. Eu trabalho como um professor no Letras Libras, na Universidade Federal do Paraná, que fica em Curitiba. Eu sou doutorando em Educação. E o recorte que eu escolhi para mostrar para vocês é sobre o recorte da minha pesquisa de doutorado. A minha orientadora
É a doutora Sueli Fernandes, é minha orientadora, e minha co-orientadora é a Solange Maria da Rocha, filiada ao INES. A Sueli é focada na área de educação de surdos. E a Solange é na área da história, né? Acervo histórico. E essa complementação tem ajudado no desenvolvimento da minha pesquisa. O meu objetivo da minha pesquisa é investigar o perfil socioeconômico e cultural dos primeiros alunos surdos do Instituto Nacional de Educação nesse período demarcado, de 1856 a 1896. Quem são esses primeiros alunos que conseguiram entrar nesse instituto durante esse período, que é um período único da nossa história? Assim como o INES também o é, só existia esse Instituto de Educação dos Surdos. Por isso que eu fiz esse recorte bem específico do período imperial. Bom, essa linha do tempo demonstra um pouco do que eu quero explicar. Claro que o período imperial é longo e o INES tem mais de 160 anos. E pesquisar tudo isso, o perfil de todos esses alunos, seria uma tarefa colossal. Por isso, eu fiz um recorte menor, que vai da fundação do INES por Rouet. Todo mundo conhece a história do Império, como que o INES foi criado. Eu não vou contar essa história de novo. Passando por isso, avançando de 1861 a 1862, Rouet teve uma série de questões e problemas que eu não vou entrar em detalhes e foi substituído por Frei João Monte do Carmo. E também foi substituído logo após, ficou provisoriamente, ficou como interino, né? Por Ernesto Prado, ficou em seu lugar como interino, que depois foi substituído em 1862 a 68 por Manuel de Magalhães Couto, que por fim, Tobias Rabelo Leite, que é esse sinal, foi o que ficou um tempo mais considerável. E ele gerou muita documentação e publicização dos atos que foram feitos no período de 68 a 96, 1868 a 1896. Foi exatamente o ano da morte dele, e foi substituído por um outro. A minha pesquisa para aí. Esse tema é importante por três razões. A primeira é que ele busca aprofundar essa história dos surdos do Brasil, que é pouco conhecida e pouco pesquisada. Como eu já falei, eu escolhi o INES porque ele é único e o período imperial também é único. A maioria das escolas de surdos foi criado depois da década de 90. E antes disso, só existia o Instituto Nacional de Educação de Surdos. E vamos dizer que o INES é o berçário da língua de sinais do Brasil. Os documentos encontrados revelam que no Brasil todo, em vários estados, aprenderam língua de sinais no INES e essa sim disseminou a língua de sinais no país inteiro. A segunda importância e relevância da minha pesquisa é relacionada ao conhecimento histórico na formação do povo surdo brasileiro. Existe um autor, Rocha, 2009, que fala que a memória de educação de surdos vem sendo construída com pouca pesquisa histórica e muitas repetições. A fundação do INES começou, mas as pessoas não pegam os aspectos mais importantes do período imperial. Ah, no período imperial, nos Estados Unidos, existia a proibição, o uso da oralização era a temática, mas eles não aprofundam nas suas pesquisas e nas influências políticas da época e do contexto que influenciavam a sociedade e a cultura da época. E essa análise é muito carente. Simplesmente eles trazem um recorte repetitivo dessa história. Por isso que pensar nesse período cultural, pensar a mentalidade, os funcionamentos, as influências que existiam, é muito diferente do que só contar uma história resumida, a fim de revelar profundamente a sociedade da sua época. A terceira relevância, perdão, volta ainda, por gentileza. A terceira relevância da pesquisa é, eu sou um aluno doutorando surdo e estou pesquisando a história da formação dos surdos. Então, nós tivemos dois palestrantes
a Priscila e também a Franciele explicaram sobre a importância do surdo pesquisando o surdo. Assim como o negro pesquisar os assuntos negros, as mulheres pesquisarem as áreas femininas, e ligado a essas questões de pele, ligados à sua própria experienciação. Eu, como aluno surdo, também tenho orgulho de desenvolver essa pesquisa como protagonismo dentro dessa área de história e cultura surda, ligadas também aos estudos surdos. Próximo slide, por gentileza. Bom, o tema da minha pesquisa traz um levantamento que começou no meu mestrado e agora no meu doutorado. Eu não estou incluindo toda a minha pesquisa, tudo o que foi encontrado, apenas um exemplo ligado a esses três aspectos que eu vou mostrar aqui. O primeiro deles, a Rocha, né? Foi a primeira que publicou coisas relacionadas à história do INES. E abrangeu um período de pesquisa grande sobre a profissionalização, o fomento e o funcionamento do Instituto Nacional de Educação de Surdos. É desenvolvido nessa pesquisa as influências que a língua de sinais sofreu através do o desenvolvimento do oralismo. O segundo, um panorama da minha pesquisa, envolve essa tese, né, de Maria Laguna, de 2015, que é a segunda dissertação da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que é uma pesquisa focada na representatividade, moralidade, idoneidade e convivência, que tem um foco sobre as áreas jurídicas, as áreas de representação, as áreas de análise envolvendo a educação. E, por fim, É uma dissertação de Randai Cléria Felipe Gonçalves, de 2015, da Universidade do Mato Grosso do Sul, que é, na verdade, uma contação de história sobre a criação e desenvolvimento do Instituto Nacional de Educação de Surdos. Mas ela não explica as influências que antecederam a fundação. Ela parte da criação do INES, da fundação e todo o seu desenvolvimento. Essas duas publicações focaram nessa análise. Já a minha pesquisa como aluno surdo é focando exatamente nesse público. Quem são os alunos surdos, pioneiros desse instituto e o desenvolvimento da sua história? A metodologia da minha pesquisa, do meu levantamento, seguiu dois caminhos. Claro, né, que eu precisei pesquisar o acervo, os documentos ligados ao INES. Muitos documentos foram levantados, mas por ser um período tão longínquo, é difícil ter acesso às pessoas, ter acesso a esses documentos que foram produzidos. Um outro caminho foi utilizar o acervo histórico do INES, todos os documentos que estavam lá. Eu fiz então uma coleta dessas informações, os regimentos internos, relatórios, pareceres, as cartas, e também o Arquivo Nacional do Rio de Janeiro, que fica perto da Central do Brasil. Eu levantei vários documentos, livros, matrículas, cartas, ofícios, muitos manuscritos, despachos administrativos, enfim. E, por fim, minha base de pesquisa envolveu também o acervo digital, através de muitos relatórios do Ministério de Império e da minha própria casa. Eu pude fazer essas pesquisas. Os outros dois foram presencialmente e esse foi digitalmente. Então, está aí a minha pesquisa, os meus levantamentos, eu manipulando os documentos através desse levantamento todo que eu fiz. E eu precisei exatamente fazer? Pode avançar, por gentileza. Eu precisei então mapear e organizar, fazer um mapeamento dos alunos surdos matriculados durante aquele período. Criei então uma planilha para me ajudar a montar toda essa informação nessas colunas e linhas, onde numerei cada um dos alunos que eu encontrei nos documentos,
relacionando os seus nomes, informações relacionadas a ele. Por exemplo, às vezes só tinha o nome João, né? Mas não tinha o nome, por exemplo, da família, o sobrenome. Eu fui colocando os dados que eu encontrei. Também coloquei na terceira coluna a data da admissão deles na matrícula do INES. Na quarta coluna, a idade, naturalidade, onde que ele nasceu, de que estado ele era, se era ele estudava gratuitamente ou se era pago. Aqueles alunos que tinham condições de pagar o faziam, mas aqueles que não recebiam uma pensão, uma bolsa do governo, aqueles alunos que eram mais abastados, a família pagava sua estadia no INES. Se era pensionista, então, também foi levantado. Todo esse levantamento desse período mostrava os alunos pioneiros. Encontrei 137 alunos. Depois disso, os resultados, mostrar para vocês o perfil desses alunos durante esse período, através dessas categorizações que eu criei para facilitar o nosso entendimento. De gênero, número, naturalidade, classe social e muitos outros, né? Mas eu estou selecionando aqui só para mostrar pelo tempo que nós temos. Bom, olha só, desses 137 alunos matriculados, desde a fundação do INES, quando Rouet ensinava inicialmente em Varsinon, tinham apenas 3 alunos em 1855. Quando o Império então possibilitou, né, a partir de 57, a criação do INES, a elevação natural do número de alunos surdos, até em 1896 já eram 33 alunos surdos. E esse gráfico vai aumentando a partir da decorrer dos anos. Esse diagrama mostra os alunos surdos por gênero. É verdade que a maioria dos matriculados eram homens. Eram meninos, né? 76% eram meninos. Apenas 24% eram meninas. Desde a fundação do INES, os meninos e as meninas estudavam de forma separada. Sempre foi separado, né? Até as professores mulheres, né, cuidavam das questões relacionadas às práticas artesanais, já os professores homens cuidavam das disciplinas relacionadas aos homens das oficinas também. E depois aconteceu que as mulheres também foram excluídas e somente os homens passaram a ter educação formal no INES. A educação de mulheres retornou somente em 1930. Pode avançar, que não tenho tempo. Pode avançar mais uma vez. Olha, esse gráfico é interessante. Os alunos surdos por regiões, das regiões brasileiras. Vamos dizer então que 72% eram alunos oriundos da região sudeste. 15% da região nordeste migraram para estudar no INES e 12% da região sul. Pode avançar? Detalhando cada um dos estados, a maioria dos alunos moravam na própria capital. E por isso a facilidade para estudar no município. Eram 42% deles. 14% eram do estado do Rio de Janeiro e existem outros percentuais relacionados em outros lugares. Inclusive até surdos de Portugal estudando no INES. Falando sobre a situação socioeconômica desses alunos, a maioria eram bolsistas. 91% eram pobres. E uma pequena minoria, de 9%, eram ricos. Pode avançar? Bom, na minha pesquisa de alunos, relacionando a raça desses alunos, entre pretos, indígenas ou não, negros, não fica muito claro para identificar essa questão essa questão étnica, né? As fotos também não eram completas de todos os alunos e eu não pude então fazer. Eu encontrei uma foto interessante, dá para ver o rosto do Carlos Alberto,
que não é muito nítido, mas dá para ver pelo fenótipo que ele era uma pessoa negra. Com certeza ele era uma pessoa negra. Foi o único que eu encontrei com essas características. Eu acredito que haveriam outros, mas os documentos oficiais não demonstram. Outros documentos, né, mostravam pessoas, na sua maioria, brancas, alunos brancos. O documento também revela que existiam surdos que trabalhavam no Instituto. Por exemplo, João Flávio de Azevedo era um aluno que trabalhava na função de dispenseiro. Isso aí, gente, antigamente, é o que a gente considera como almoxarifado. Ele tinha a função de guardar coisas e organizar as coisas nos armários. Desculpa, o meu tempo já terminou, eu vou concluir. Pode avançar, por gentileza. Bom, no período de 40 anos, houve 5 alunos surdos falecidos encontrados nesses documentos. E as famílias, eu tentei pesquisar se eles tinham, por exemplo, pais e mães surdos, se tinham irmãos codas e assim por diante. Existiam também casos de alunos órfãos ou que foram abandonados por seus pais. Enfim, essas são minhas referências bibliográficas e minha pesquisa está em andamento. E no futuro eu pretendo publicar, informar mais a vocês sobre isso e novidades que virão. É por isso. Por enquanto é só isso. Obrigado. Desculpe pelo tempo. Muito obrigado a todos vocês e obrigado pela atenção. Esqueci seu sinal. A Vânia estava ali pensando que eram apenas duas, mas não, são 3 palestras. Ainda tem a última da Catiúcia, que é da UFIS. E a pesquisa dela, ela se debruçou em 140 anos do Congresso Nacional de Lyon, que antecedeu o evento desconhecido, um evento desconhecido que antecedeu o Congresso de Milão. Então, eu queria convidar aqui Catiúcia. Bom dia. É um prazer imenso estar aqui apresentando um pouco do meu grupo de pesquisa. Eu sou da Universidade Federal do Espírito Santo, a UFES, professora de Letras Libras, também mestre, e faço parte do grupo de pesquisa sob a minha orientação. Doutora Luciene Matos, sinal é esse, não pôde vir, infelizmente. Meu amigo doutor José, o sinal é esse. Eles dois, nós três, nesse grupo, nós somos pesquisadores e eu estou apresentando, porém o grupo pesquisa vários fatos históricos. E o interesse maior do nosso grupo é que em 2017 nós analisamos vários livros da Rocha. Desculpa, esqueci o sinal, é esse? Rocha. Do Innes, a história também do Innes. Nós analisamos todos esses materiais e nos interessamos em novidades. Encontramos diversas novidades, diversos congressos que antecederam aos que a gente costuma falar a respeito, onde nenhum artigo publicado se fala a respeito no Brasil. E isso nos interessou demais. Nos deixou um desejo de buscar mais a fundo a respeito desses congressos. E descobrimos muitos materiais franceses que não têm ainda tradução para o português. E no grupo nós tentamos fazer essa tradução de algumas coisas e por isso ainda estamos no começo, o artigo ainda não foi publicado. Esse congresso de Milão, 1880, é o período que mais se conhece, mas anteriormente aconteceu
em 1879, um ano antes, aconteceu também um evento importante, que foi o Congresso de Lyon. Em Lyon, na cidade de Lyon. O que nós precisamos conhecer é que 1879, nesse congresso, também foi marcado por questões sobre a surdez. Porque se fala muito sobre Milão, da proibição da língua de sinais, o início do ensino pela oralidade, mas nós precisamos entender o contexto que antecedeu Milão. Houve um processo anterior a Milão. Pode passar? Então, o nosso grupo de pesquisa, utilizamos como metodologia a leitura de textos como primeira tradução, do francês para o português, a revisão dessa tradução, a aproximação com outros documentos e fontes para se compreender o texto de Lyon, sempre com documentos, com palavras similares, que refletiam o que aconteceu ao congresso, palavras, congresso, congresso, em vários textos, encontramos esse termo congresso. Então, por isso, o grupo se debruçou sobre esses textos em francês e encontramos Lyon. A análise do texto e suas implicações para a educação de surdos e também a compreensão de Lyon no contexto da Constituição. Três eventos importantes aconteceram. Milão, anteriormente a ele, Lyon, um ano antes. Antes de Lyon, também aconteceu, em 1878, o Congresso Internacional para Melhoramento das Condições dos Cegos e dos Surdos Mudos, em Paris. Esse foi o primeiro, e na ordem está ali, logo em seguida, o Congresso de Lyon e depois o de Milão. Nós precisamos perceber que o que aconteceu em Milão, a discussão que houve lá, não foi uma discussão momentânea. Houve um processo de construção até que houvesse o Congresso de Milão. Houveram discussões anteriores, já se discutia sobre a educação de surdos. Em defesa da língua de sinais, em defesa da oralização, houveram articulações anteriores. O nome que se utilizava para oralização era articulação antes disso. Então, houveram grupos de defesa à articulação, grupos de defesa ao uso da língua de sinais. Mas é importante entender que já se discutia sobre a proibição ou não da língua de sinais em defesa desses dois grupos. E em Lyon, nesse congresso, aconteceu o quê? Essa discussão foi grande. Os que defendiam o uso da língua de sinais não apoiavam a articulação e sim o uso da língua de sinais. Falavam que esse grupo que apoiava a articulação não poderia entrar nas associações, nas escolas. E, na verdade, não é isso. A articulação ela precisa andar em conjunto com o uso da língua de sinais. Era essa discussão que já antecedia Milão. Mas não conseguiram proibir. E logo em seguida veio o Congresso de Milão na segunda tentativa de discussão. O tema do Congresso Internacional foi aquele: qual era o melhor método para o ensino dos surdos? Várias metodologias e interesses diversos. E foi o que eu expliquei anteriormente, vários interesses e não houve um consenso do que seria melhor. Não houve um consenso. E no Congresso... E no congresso de 1879, que foi na cidade de Lyon, tinha aquele tema ali. Educadores franceses que trabalhavam com estudantes surdos
discutiram qual seria o melhor método a ser utilizado na França. E o segundo mostra o quê? Que anteriormente já houve uma discussão e não houve consenso, porque dois grupos defendiam ideias diferentes, o debate foi acirrado. A prática de uma escola, a prática de outra escola. Isso é que era discutido. Foram apresentadas a proposta da articulação, as propostas do uso da língua de sinais e discutido o que era melhor. O grupo que defendia o uso da língua de sinais defendia a naturalidade com que a língua de sinais era usada. Que antes se chamava gestos e não língua de sinais. Que os gestos são naturais. O grupo da articulação que defendia o uso dela dizia que não. O primeiro grupo, mas dentro das instituições, a articulação legal, mas depois o surdo quando sai, ele quer saber dos gestos, porque ele não consegue se comunicar só articulando. E os surdos oralizados, mesmo com a oralidade, eles não conseguem articular fora da escola. Não se desenvolvem naturalmente. Com os gestos, que era como chamado na época, sim. E essa discussão aconteceu por bastante tempo. E daí, o grupo da articulação falou, pode usar sim os gestos, mas em apoio à articulação, à oralidade. Eles ainda não aceitavam a utilização dos gestos puramente. E aí eu apresento a vocês a ata, que já está traduzida, artigos da revista que vocês podem acessar, ata do Congresso Nacional para o Melhoramento das Condições dos Surdos Mudos na época. E a revista é História da Educação, revista História da Educação, que é online, está aberta para qualquer um que queira acessar. E se vocês tiverem o desejo de se aprofundar, podem ter acesso a esse material e entender o contexto. Que Milão não foi o único acontecimento, houveram discussões anteriores. E nessa revista tem detalhadamente tudo o que houve, isso é importante. Por exemplo, discussões de quantos surdos precisava ter em sala, se é só 20, se é utilizando a articulação. Não, 20 com articulação não pode, tem que ser turma menor, em grupos menores, que se chamavam famílias. Em outra discussão, existia, precisava de um lugar onde as cadeiras ficassem em círculos para que os alunos pudessem se olhar. Não, mas não podia ser assim. As cadeiras e por conta da luz, a luz que entrava pela janela dificultava, fazia sombra e os alunos não conseguiam estudar, não conseguiam ler. E os articuladores falavam que precisava um olhar para o outro, para os alunos poderem se ver. E essa discussão foi uma outra que aconteceu. Outra discussão. O que o aluno surdo pode aprender? Se esse grupo tem a inteligência articulatória ou não? Se o grupo é idiota, que era o termo utilizado antes, se os surdos são idiotas ou não, precisava ir para outro. O outro grupo de surdos por trabalho, aqueles que estavam com possibilidade de trabalhar, essas eram discussões feitas anteriormente. E vocês precisam conhecer. Essas foram as perguntas trabalhadas no Congresso de Lyon. Tem mais, mas eu selecionei algumas e coloquei e trouxe para nós. Qual é o propósito de ensinar surdos mudos? Porque era esse termo utilizado na época. O segundo questionamento, qual deve ser a organização de uma escola especial? Também se discutia o seguinte, o surdo precisa estar junto com o ouvinte na escola ou não precisa? O surdo precisa estar em um instituto próprio, uma educação especial. Ué, que estranho, hoje se discute também isso. O terceiro questionamento, qual o papel dos gestos no ensino depois do método de articulação? Primeiro a articulação, que seria a oralidade, depois os gestos.
Algumas pessoas falam que esses gestos, essa língua de sinais, deveria ser aprendida depois. Ou, na verdade, primeiro e depois a articulação. Deixa ele aprender os gestos, mas depois corta isso. Para isso aí, porque ele precisa aprender a falar. O quarto questionamento. O que deve ser feito em cada um dos diferentes ramos da educação? Conservando-se o propósito principal do ensino da língua, ali está se falando da língua oral, a língua francesa, no caso. Algumas pessoas em defesa da articulação, outros em defesa do uso da língua de sinais. Ali se fala do Abade Joseph Lehmann, que manifesta apreço pela mímica e declara que os padres católicos nunca desistirão dos sinais, nem que seja por respeito à memória do Abade. Tem alguns padres que também eram professores em defesa da educação de surdos pelos gestos em respeito ao Abade Joseph, para que pudesse ser dada continuação ao método que ele usou. Pode passar? Ali é só para mostrar a localização, uma questão de curiosidade. Lyon é pequenininho ali no meio, na França. E do lado, Milão, próximo ali à Itália. Mas uma coisa interessante que aconteceu. O Congresso de Lyon aconteceu em Lyon e as pessoas marcaram de que futuramente o próximo congresso seria em Como, na cidade de Como, que fica mais acima de Milão. Mas o que aconteceu de ser o congresso em Milão ou não? Uma coisa que eu suspeito é que Milão, por ser perto, por ser próximo, ali na Itália, as escolas, os institutos de, no caso, a articulação na época, eles forçaram para que o congresso acontecesse em Milão. Deram todo o apoio para que acontecesse em Milão. Os grupos de defesa, para que houvesse, sim, uma diminuição do uso da língua de sinais e dos gestos. Porque por duas vezes anteriormente não se houve um acordo, não se chegou a um consenso. E na França a utilização da língua de sinais era muito forte. Então eu suspeito disso. E é preciso também um aprofundamento nessa minha pesquisa. Ali foram os documentos do Congresso. O porquê um relatório 6 anos após o evento? O Congresso de Lyon, ele aconteceu, houveram as discussões, a ata foi feita, mas não foi divulgada, não foi publicado, ficou guardado. Por quê? Por que só foi publicado 6 anos depois? Uma revista publicou em 1885. E já havia passado o de Milão. Foi publicado com um certo atraso. Por quê? Eu não sei. E por que que haviam médicos no Congresso de Lyon? Por que a presença desses médicos para se trabalhar, para se discutir metodologia? Metodologia da articulação, da oralidade e o abandono do uso dos sinais, dos gestos na escola. E isso foi discutido no Congresso. Ali são alguns personagens que apareceram, professores, médicos, nesse Congresso de Lyon, que são importantes e depois cada um deles foi a Milão, participou também do Congresso de Milão. Pode passar. E é isso, eu agradeço a todos vocês.
Então, ela explicou muito bem esses três professores pesquisadores que se debruçaram sobre a história e pesquisaram a respeito da primeira apresentação, que foi o profissional, a atuação do surdo profissional na educação profissional, e outros objetivos também apresentados aqui. Se vocês quiserem fazer mais perguntas e tiverem outros questionamentos, infelizmente já avançamos no tempo e precisamos finalizar para o próximo bloco. Agradeço a todos vocês e agradeço as apresentações.